o conhecimento que revelava o oculto da natureza, esse conhecimento, quando você era iniciado e tinha autorização de aprender, né, esse conhecimento era sempre sagrado, porque você estava abrindo a natureza, o véu, né, aquela coisa oculta que a natureza tinha, você estava começando a entender como a physis, né, em grego, Sim. a natureza funcionava. Então, o Eureka lá Ah, do Arquimedes é isso. Eu descobri, Eureka quer dizer isso. Eu descobri. Então, porque ele descobriu uma forma ali de entender como empuxa a água funcionava. Descobrir como a natureza funciona é que era o grande barato de ser sagrado. É que, muito. na verdade, tudo isso é iniciação. Tudo isso são formas ao longo de eras, com formatos, roupagens diferentes, para indicar a primeira questão do papo que a gente resolveu falar hoje, que é a iniciação, né?